Puxa lá, puxa por lá por trás. Sabe, segurei pra o cacho não sair muito por cima no filme, pô. Puxa, puxa, puxa. Agora ela vai correr. Agora daí ela não sai mais. Dá pra puxar ela. Marca que vai entrar aqui no centro. Agora é só o que ela sai. Pra cá já, pra cá. Ela girou, olha a aba dela. Toda ferida, pós-corte. Bota pra cá já. Tá toda retalhada, só de tá sangrando ali, não tá? Tá.